Olá, meu nome é Fernanda Franco, sou nutricionista. Vou mostrar para você, nesse vídeo, casos reais de pessoas que emagreceram de 5 a 32 quilos usando o método Saudável Já. Meu nome é Eliane, moro na Alemanha, estou no grupo Saudável Já. Então, assim, foi uma redução de 9 semanas de 8,5 kg. Meu nome é Domine, eu tenho 44 anos. Sou empresário, moro em Goiânia. Começamos a assistir o curso e antes de concluir, eu já consegui emagrecer 6 quilos. Eu comecei o programa Saudável Já e perdi 6 quilos. Eu sou o Reginaldo Vantuil Silva de Paula, trabalho no mercado imobiliário. Vou fazer agora 54 anos. Você está acostumado a ter 95 e de repente está com 87. Então você tira já 7 quilos das suas costas. Meu nome é Adriana, tenho 35 anos, sou casada, mãe de 4 filhos. E tinha um probleminha no meu corpo que me incomodava muito. Não era gordura, não era excesso de peso, era celulite. Era o seguinte, eu eliminei 9 quilos. Meu nome é Rafael Coelho, tenho 37 anos, moro em São Paulo, sou empresário, com uma redução fantástica em 30 dias. De 7 quilos. Foi tudo muito tranquilo pra mim, a alimentação. Não passei fome. Eu saí de 93 para 87 quilos e foi o suficiente pra fazer uma revolução na minha vida. Principalmente o que me motivou a começar foi a autoestima baixa, porque é horrível tentar caber numa roupa e não fechar. Você que quer perder peso com saúde, porque não adianta você perder peso e ficar doente, com cara de doente, é completamente diferente. Então você alimentando bem, se emagrecendo, isso não tem preço. O aspecto da minha celulite, meu Deus, isso é incontestável, reduziu drasticamente, né? Os resultados são imediatos. Eu tô hoje muito mais feliz. Significa 1 quilo por semana em média. É maravilhoso. Eu antes me sentia extremamente pesado, me sentia sem vigor, me sentia realmente intoxicado. Com o método Saudável Já, realmente houve uma transformação no meu corpo. Redução de cintura, assim, que pra mim é sem medidas. Eu tive uma redução de 21 centímetros de cintura. E estou mantendo com tranquilidade. Eu como o que eu quero, a hora que eu quero. A pele melhorou bastante. Condicionamento físico realmente muito melhor. Eu acho que isso aí me deu mais energia, me deu mais movimentação, que você tira o peso de cima de você, né? E eu já tinha optado por vários tratamentos, várias ginástica pesada na academia, várias dietas incansáveis e nunca obtive sucesso como eu estou obtendo no programa Saudável Já. Agora esse mês, semana passada, completou os 4 meses, eu já eliminei 15 quilos, eu comecei com 100 e hoje eu tô com 85. Os resultados são fantásticos. Hoje eu me sinto totalmente desintoxicado, com o corpo mais leve, com muito mais vigor pro meu dia a dia. Já acordo com uma outra disposição. E meu esposo até fala que quanto mais eu vou emagrecendo, mais eu quero. Tranquilo, sem sofrimento, sem dor, sem exercício chato. Depois de perder tanto peso, as roupas estão largas pra mim. E autoestima lá em cima, o intestino voltou a funcionar melhor. Hoje eu acredito que eu seja mais forte que quando eu tinha 20 anos. Hoje eu me sinto muito mais disposta. Depois do almoço eu sinto com mais energia, eu não tenho sono, eu tenho mais disposição para trabalhar. Tudo mudou, disposição é outra. É muito bom, é só sentindo mesmo. O diferencial do Saudável Já é que não é uma dieta. É uma reeducação, é para levar pro resto da sua vida. E eu achei muito interessante, esse é um diferencial bastante claro do programa Saudável Já com outros que a gente já viu por aí. A gente aprende aqui que a alimentação saudável, ela não precisa ser ruim. Ela é, inclusive, na minha casa, ela é bem saborosa. A gente não tem uma mania de falar, quem faz dieta come só coisa ruim, não é assim. A gente aprende com eles fazer altas receitas saudáveis e saborosas, sem que a gente sinta falta daquele alimento que nos prejudicava. Muito fácil de ser feito, realmente resolveu meus problemas. Quem teve esse problema por muitos anos, problema de obesidade, e consegue um avanço desse, é muito legal. Sem passar fome, é fantástico, gente. Realmente funciona. Estou muito feliz e recomendo Saudável Já. Eu te recomendo o método Saudável Já. Eu super recomendo o programa, porque eu acho que é um programa muito bacana, muito acessível. De tudo que eu tentei nessa vida,
O que funcionou foi Saudável Já. É um programa que beneficia não só a perda de peso, como a sua saúde e a sua qualidade de vida. Então eu indico a todos Saudável Já. Recomendo totalmente o método. E saber que existe alguns programas igual o Saudável Já, que te leva a conseguir coisas que você queria ser. Ninguém quer ser gordo. Eu acho que ninguém quer ser. Dá uma olhada no caso do Alexandre. Na série Brigando com a Balança, histórias de quem já fez de tudo. Tudo mesmo para emagrecer. E só conseguiu perder peso com medidas saudáveis. Meu nome é Alexandre Viacoutinho, sou empresário e tenho um lindo filho de 6 anos que adora super-heróis. Mais do que 34 quilos perdidos, eu saí de um estado de tristeza para uma vida muito mais feliz. Eu sentia dores, falta de ar e cansaço, mas agora sinto mais energia, vitalidade e disposição. Antes eu tinha medo de me olhar no espelho e vivia isolado com vergonha de expor o meu corpo. Hoje é muito comum receber elogios ou reconhecimento das pessoas e me sinto seguro ao aceitar convites para praias, clubes e passeios. As velhas desculpas para não brincar com meu filho acabaram. Vem, pai, vamos? Isso fica bem claro quando nós jogamos bola e nos divertimos para valer. O raciocínio lento e a falta de clareza mental não existem mais. Hoje me sinto mais criativo, produtivo e bem-sucedido no trabalho. Antes eu não me sentia bonito e a minha vida amorosa estava indo de mal a pior. Mas hoje me sinto mais atraente e desejado quando eu vou namorar. Eu saí da compulsão e ansiedade de comer indiscriminadamente para uma alimentação saborosa, nutritiva e de qualidade. Mas não se engane que eu fico só na saladinha. Continuo comendo pizza, sanduíches, doces e continuo emagrecendo. Sem passar fome, sem contar calorias e sem paranoias. Esqueci completamente as longas caminhadas e não perco mais o meu precioso tempo fazendo exercício chato e demorado. Atualmente, os meus dias são marcados por uma autoestima elevada, mais disposição, mais energia e alegria para viver a vida com mais sentido.